Katakuri, One Piece, Doce Visão do Futuro, Marquinhos. Bora lá ver isto. Ok, ter pegada interessante. Como? A guarda não vai baixar, nunca vão rir de mim. Eu vim para evitar que alguém vai interromper a festa do chá. Casamento vai acontecer, com o que eu posso ver. No futuro sinto lhes dizer que pelo que fizeram a mamãe, todos aqui vão morrer. Caraca, design interessante. O que você fez, ó chapéu de palha, já chegou tua hora que comece a batalha. Ficou louco agora, se prendeu com aquele que bilhão a cabeça vale. Yeah, lute como queira, pois tudo que você faz sabe, eu posso fazer bem melhor. Sufocado. As cores são muito boas, a coisa está com o castanho suave, com o roxo, é muito bom. A parte do amassado, saiba que de você eu tenho um plano. O maluquice pode parecer, mas eu sinto isso lhes dizer. Essa é a fruta da maçã. Monte no meio, não toque em minha família, mude em toda a vida, nunca baixe agora. Minhas costas nunca tocaram o chão, não tem direito de ver minha feição. Louco de lupe, sua fraqueza some, quando você com o filho da Big Mom. Hora de palhaçada, pode fugir, não arruma nada. Ó, louco, que elétrico interessante. Loucura isso. Eu tô virando massa, o leite vale um milhão. Vai ter que encarar, sem tocar as costas no chão. Caraca, eu vi um anime. Não, isso é que palhaçada. Ela tá a animar isto e ainda. Ela tá. A edição complementa. Ela tá. Do futuro, um aqui viu minha feição, isso me tirou do sério, mas retomam minha atenção, voltando pro metro de diário. Essa é a determinação de um capitão. Quando eu te matar, vou matar o seu pano com minha mão. Então escolha primeiro que eu devo arrancar. Perna, bola, seu coração. Veja sua volta, tudo é massa. Como você, eu vou te descer a porrada. A cada momento que passa, a visão se cola com a minha. Só eu ver mais no futuro, que tu vai perder tua vida. Ó, Agora passando lugar interessante. passa mais uma marcha. Foda. Da derrota, não é doce, é amargo. Eu já vi o seu final, então para com a palhaçada. Você vai morrer meio à morte, vai morrer sufocado. Na mão no Mogura, como prefere morrer. Eu te acertei, mas o que acabou de acontecer? O Mugiwara distraiu do nada, Framp, não me diga que isso foi você. Ó, agora é bom. Quem vocês pensam que são? O Mugiwara tá lutando e vocês estão só assistindo. Eu só acertei porque vocês interferiram. Então pra igualar, o mesmo golpe me firo. E então... Foda. Eu gosto muito do Katakuri por isso. O Katakuri é... Desculpa. O Katakuri é foda por isso. Ele simplesmente, para igualar o nível, ele teve de se auto-ferir. Muito foda. Se não fosse isso, o Luffy não ganharia. Defina de novo, prefiro que continue assim. E se alguém quer rir do chapéu de palha, também vai ter que rir de mim. Aqui do rei, Mugiwara, sei que você é um oponente irritante, mas eu já despertei, o ambiente dominei. Veja tudo à sua volta em morte se transformando. Tudo virando massa, o leite vale um milhão. Vai ter que encarar, sem tocar as costas do chão. Inacreditável isso. Ele literalmente animou a parte do anime. Foda. Do futuro, tudo virando massa, o leite vale um milhão. Vai ter que encarar, sem tocar as costas no chão. Em segundos, do futuro. Que loucura. Minhas costas no chão, vejo a derrota de pé. Eu vejo o empate, mas tudo bem. Vai ser então Ambos caíram. Depois de um se levantou primeiro, senão uma vitória, mas enfim. rei dos pirâmides. Curioso, meu Discordas? Comenta aí. futuro que ainda não enxergo. Muito foda, acabou. Ah, eu queria mais. Eu queria mais. Pô, não querias.
Eu queria mais, pô. O Katakuri é muito interessante, mas infelizmente não aparece mais no anime. Mas apareceu em outra música do Marquinhos. Está aqui no card, Comandantes, que até estava a aparecer aqui antes. Está aqui. É absurda essa música, se quiseres. Vai lá ver. Eu fiz react, por isso vai lá ver. É bastante interessante. É isso, valeu, falou, e fui. Tchau, tchau.